três mechas. Vai sair uma invertida, porque nós estamos adicionando a mecha por baixo. E vamos pegando aqui as mechinhas para embutir. Fazer ela mais um pouco, depois a gente desmancha, porque a gente vai juntar as duas tranças e vai a partir daqui para ficar bem certinho. Tá bom? Essa trança de três mechas, você coloca as duas laterais, vai formar uma mecha da terceira trança, e aqui a mesma coisa. Então, você segura e vamos lidar com aquela ali, ó. Vamos abrir de novo, que eu falei que a gente ia ter que abrir ela novamente, tá? Passa aqui. E aqui a mesma coisa, ó. Você coloca duas pra lá, duas pra cá, e aqui vai formar a mecha central, tá? Então, aqui nós vamos continuar fazendo uma terceira trança. As duas por baixo. Fazendo a terceira trança. A nossa trança inspirada na cantora Rihanna, que ela usa com o cabelo vermelho, todo vermelho. Vamos para a próxima? Reparti o cabelo na lateral, dividir em duas mechas. Aqui nós torcemos cada mecha por um lado e cruzamos para o lado oposto. Assim, torce para a direita, e cruza para a esquerda. Aí, nós adicionamos o cabelo sempre no mesmo lado da mecha. Aqui, neste caso, sempre pro lado, no lado esquerdo, sempre na mecha esquerda. Mais uma trança da Rihanna. Muito obrigada por assistir. Se você gostou, compartilhe o vídeo, dê um joinha, inscreva-se no canal também. Um beijo e até a próxima!